cebola. O alho. E deixar dourar. Agora você vem com os camarões já previamente temperados com limão. Sal e pimenta do reino branca a gosto. Uma leve refogada. Agora você acrescenta o molho de tomate. E os tomates em cubos. Importante não deixar cozinhar demais o tomate em cubo, para que ele não se desfaça. Por fim, a salsa e a cebola, cebolinha picadinhas. E o nosso molho já está pronto para servir. Agora nós vamos fazer a montagem para apresentar o prato finalizado para vocês. Aqui está o nosso prato, o molho de camarão na barquete. E esperamos por vocês no próximo sábado, lá no Mercado do Peixe, na Ponta da Praia.